Galera, Lopão SP Centro Técnico Mecânico. Olha aqui, hoje eu tenho aqui dois carros no elevador, mas um em especial. Eu tenho vários vídeos falando da direção da Tiguan, do barulho na direção da Tiguan. E quando você vai na concessionária, eles querem trocar essa caixa. Eu vou mostrar pra você agora que se a Tiguan tá com barulho na direção, Lopão resolve. Roda a vinheta e vamos ver o que acontece nesse vídeo, que vai ser bem legal e detalhado. Já estou embaixo da Tiguan, já soltamos o quadro, tá certo? Soltamos o quadro, a barra, a caixa já não está mais aqui, a caixa já está lá na retífica, certo? Vou mostrar para vocês a sequência. Agora a caixa está na bancada, presa na morsa. Vou mostrar o passo a passo, o detalhe da recuperação. Vamos eliminar essa folga da caixa, vai ficar zero e você, ó, vai gastar bem menos do que você gastaria, porque essa caixa nova na concessionária é cara demais, mas o Lopão vai te ajudar, vamos lá. Olha aqui a caixa de direção elétrica da Tiguan, já desmontada aqui na bancada, olha só, já desmontei, sensor de ângulo central aqui, olha lá, sensor de ângulo, cremalheira aqui, sistema mecânico, motor, tá certo? Motor elétrico da caixa, conjunto de engrenagens aqui com a correia, certo? Motor que faz força, né? Que imprime força, quilograma força para movimentar essa cremalheira para lá e para cá, tá certo? Só que essa direção está mole, como a do seu carro, a direção continua macia, porém está fazendo muito barulho, né? Quando você esterça para a esquerda ou para a direita, certo? Acompanhe esse vídeo que o Lopão vai mostrar para vocês que é possível preparar essa caixa, eliminar o barulho e dessa forma, amigão, comprar caixa. Você é maluco? Com o Lopão, enquanto o Lopão estiver no mundo, você não compra mais caixa na concessionária nova, porque o Lopão resolve essa folga. Lopão voltando, olha aqui com o Robertão. Como vai, Roberto? Tudo bem, cara? E aí, galera, boa Caixa tarde. da Tiguan anda naquele trato, né, Beto? Com certeza. No vídeo anterior, no take anterior a esse vídeo, eu mostrei essa caixa, né? Eu já vi que você trabalhou aqui no sensor de ângulo também agora, nesse momento, né? Com certeza, correção do sensor de ângulo. Essa caixa estava com barulho, aquele barulho que o condutor sente ao esterçar essa caixa para a esquerda, à direita, ela dá aquele espécie de um roncado, um barulho. Isso, parece porta rangindo, aquelas portas velhas rangindo. Fala mais pra mim e pra eles também que estão assistindo esse vídeo, por que se dá esse barulho e também qual foi as medidas, as soluções que você usou para resolver isso aí. Ele chega com uma certa quilometragem, Certo? um certo uso, como ele esquenta demais, ela não é hidráulica, ela é seca. Certo, essa aqui ela é elétrica. Elétrica e mecânica. Elétrica mecânica, tem o motor aqui, né? Isso, então ela não tem o Certo. óleo hidráulico, Ok. né, que é o que refrigera e lubrifica ao mesmo tempo. Ok. Ela é só uma graxa aqui. Então Certo. o desgaste o desgaste da cremalheira dela é bem maior. Aqui, Isso. onde você está apontando agora. Isso, aqui. Certo. Tem a cremalheira. Certo. O desgaste é bem maior. Certo. Ela fica seca, desgasta de maneira, tem que fazer uma usinagem, Certo. desmontar, lavar, deixar tudo limpinho, Certo. remontar ela com rolamento, certo? Tem que Certo. trabalhar o rolamento também, Certo. porque senão ela vai fazer barulho. Ok, esse constante. rolamento aqui, Esse rolamento. essa polia aqui com essa engrenagem, eu diria que essa correia, né? Isso, com certeza. Certo. Aí desmontando a gente aproveita para trabalhar o sensor de ângulo, Certo. porque pega água, chuva. Aqui tudo. esse é o sensor de ângulo da caixa da Tiguan. Isso. A partir daqui manda sinal pro motor. Ok, aqui pro motor, beleza. Isso, certo? Certo. A gente trabalha, faz uma limpeza nele e tal, deixa tudo bonitinho. Certo. Ele funciona como se fosse uma cinta de airbag. Entendi. Com quantidade de volta para um lado e pro outro. Certo. Entendeu? Perfeito. Deixando ele limpinho, tudo certinho, a gente coloca ele no lugar, reprograma Certo. e tá pronta a caixa. E o barulho acabou. Acabou o barulho, você tem caixa para rodar um bom tempo aí. Olha com só. a sua caixa original. Olha só que importante. Essa caixa aqui, você sabe, né, Beto? Essa caixa na concessionária Geralmente quando você vai na concessionária, é caro, hein, cara? eles optam por trocar a caixa. É E caro. É um absurdo. é um absurdo essa caixa, caríssima, mas é possível fazer essa reparação, né, Beto? Principalmente com barulho, tá? Caixa com barulho dá pra resolver, não precisa trocar essa caixa. Conte com grandes profissionais, claro. Gostaríamos, claro, se quiser trazer o carro aqui, o Betão vai estar aqui para dar para você toda a atenção, né, Beto? Com certeza, a Toda gente faz atenção. uma avaliação antes, Certo? né, para ver
o que dá para ser feito, Ok. né? Para dar o custo antes de começar o serviço no carro. Ok. E a avaliação é sem compromisso. É isso aí, ó. Essa é uma informação importantíssima, que vale a pena a todos os ouvintes aí do vídeo, porque realmente é importante, uma explicação bem detalhada. Barulho na caixa da direção da Tiguan é possível resolver, tá bom? Vamos continuar assistindo o vídeo, daqui a pouco a caixa no carro, vamos em frente. Eu só tenho a agradecer por enquanto, vamos se inscrevendo no canal, tamo junto, Lopão, até o fim, né, Betão? Vamos junto. Que vamos, daqui a pouco a gente volta. Com a Tiguan, vamos substituir as bieletas também, né? Além de fazer a manutenção na direção, aquela manutenção que eu estou falando, que eu mostrei agora há pouco, no take anterior, da regulagem, a caixa pronta, agora vamos substituir a bieleta, né? Para ficar um trabalho bem legal, um trabalho completo, né? E aqui na bucha da barra, já trocamos também a bucha da barra da direção, vamos substituir a bucha da barra, já trabalhamos também, e assim, claro, vamos obter aí um melhor resultado na parte da suspensão, certo? Daqui a pouco voltamos aí com a Tiguan já praticamente terminada, beleza? Até daqui a pouco. Isso aí, amigão, voltando, Lopes Tiguan já aqui pronto, veículo pronto, ó, já montado, bonito, certo? Vou ligar aqui o veículo agora, tranquilo, olha só. Dá licença, olha lá. Aqui, ó, tudo resolvido, acabou o barulho, carro perfeito, tá certo? É isso que eu sempre digo, né? Quando você conta com grandes profissionais, quando você conta com profissionais sérios, que trabalham com seriedade, claro, você encontra o melhor resultado. Essa Tiguan já está resolvida. A próxima Tiguan a ser resolvida será sua. Por isso, conte aqui com o Lopão da SP. Agradeço muito você ter assistido esse vídeo, certo? Deixa um like, se inscreva no canal. Conte comigo sempre para todas as tuas dúvidas, beleza? Conte com o Lopão da SP. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Felicidade a todos. Grande abraço do Lopão, valeu!